Às vezes, tudo o que queremos e precisamos é descansar um pouco desta vida corrida. A maioria dos brasileiros pensam em passar alguns dias em uma fazenda para escapar da loucura e da vida frenética na selva de pedra. Mas, fugindo do comum, será que você já pensou em escapar para uma ilha deserta? Eu não estou falando da Ilha do Governador ou da Ilha Grande, ambos aqui no Rio de Janeiro. Eu me refiro a ilhas muito isoladas do mundo que estão distante de tudo. Elas parecem perfeitas para descansar a cabeça e conseguir meditar e pensar sobre nós mesmos e sobre o que queremos na vida. Também conhecidas como Falklands, as Ilhas Malvinas ficam a mais de 500 quilômetros da Argentina e pertencem ao Reino Unido. Para chegar até o local, que está bem distante do mundo, é necessário ir de avião, sendo que são voos pelo menos em duas escalas, dependendo de onde você estiver no mundo. Pelo visto, o Reino Unido é um apreciador de ilhas desertas, uma vez que a Ilha Santa Helena também pertence ao país europeu. Ela faz parte de um território ultramarino que fica a mais de 2 km do sul da África. Ela é mundialmente conhecida por causa do fato de que Napoleão Bonaparte se exilou por lá até a sua morte. Só é possível chegar ao local de barco, uma vez que o prometido aeroporto do local nunca saiu do papel. As Ilhas Cocos, arquipélago formado por 27 ilhas, possui apenas 600 habitantes e pertence à Austrália. Ela é uma das mais selvagens ilhas, onde possui pessoas, sendo ideal para aventureiros que buscam distância de tumulto de gente e querem descansar e encontrar um pouco de paz. Com uma distância de 3 mil quilômetros de distância do Chile, é uma das integrantes desta lista com maior facilidade de certeza. Isso porque é muito fácil chegar ao local de avião. Sem nenhuma dúvida, a principal atração da ilha são as suas estátuas de pedra de Moai, que mexem com o imaginário de visitantes e estudiosos que ainda investigam os mistérios em torno destas cabeças de pedras gigantes. O Reino Unido volta para esta lista através das suas ilhas Pitcairn, na Polinésia. Elas estão a mais de 2.100 km de distância do Tahiti. Só se chega ao lugar de barco, e não é fácil. Consequentemente, existem mais de 50 habitantes por lá. Se você realmente quer subir por um tempo, precisa saber que esses barcos só vão ao local a cada 3 meses, tornando a estadia de quem quer ir ao local prolongada. Além disso, é muito burocrático para ir ao local, além de não ter luxo alguém nas hospedagens oferecida pela prefeitura.
Kiribati é uma ilha paradisíaca, considerada uma das mais bonitas do mundo. Isso, unido à facilidade de se ir ao local de avião, tornam esta ilha uma das mais visitadas do mundo. Ela está a pouco mais de 2.600 km de distância do Havaí. No meio do percurso, entre a África do Sul e a Argentina, está a ilha Tristão da Cunha. A ilha pertence ao Reino Unido, claro. Só é possível chegar à ilha de barco e com autorização. Ela é ideal para quem quer se aventurar e ter um contato maior com a natureza e proximidade com o mundo selvagem. O lugar só possui 300 habitantes.